Salve, salve, meus fofos! Tudo bem com vocês? Esperamos que sim. Para quem ainda não nos conhece, eu me chamo Matheus. Eu sou a Caterine. E juntos somos o Roteiros. E no vídeo de hoje, nós vamos mostrar para vocês o que fazer em Jericoacoara e região. Exatamente, o vídeo está recheado de dicas. E claro, não deixe de conferir aqui na descrição alguns outros posts no nosso blog que a gente já preparou com muitas dicas para vocês. Vamos lá para o vídeo? Know me. Take the time to dig deep underneath this red heat. We could really meet. Layers, it's time to lose these naysayers. E agora a gente tá aqui na Praia do Preá, nossa queridinha. Pra quem não sabe, a gente mora por aqui. E eu vou contar pra vocês qual é a melhor época de planejar a sua viagem aqui pra Jeri. Se você gosta de um bom esporte, que é o kite, pessoal, essa é a melhor época. Entre setembro e agosto, agosto, setembro, você pode curtir muito. Como vocês podem ver aqui, meu cabelo todo voando. É, pra essa que mais é a venta. Melhor época pra quem curte, é a época que mais venta. E bem, vamos lá. E pra você vir visitar aqui, quando você deve vir? Pessoal, os meses que mais chovem são entre janeiro e maio, então evite esse período aí. Apesar de neste ano, em 2022, ter acontecido um evento atípico aqui na região, que foi o quê? Ter chovido até semana passada, gente, estava chovendo. Vocês acreditam nisso? Até agosto estava chovendo em chuvas fortes. Mas fique tranquilo que não é época de chuva agora. É, não é normal chover. Foi, como eu disse, foi um acontecimento atípico aqui na região. Então, pessoal, eu convido vocês a conhecer aqui o nosso aconchego, o lugar onde nós moramos, que é a Praia do Preá, a coisa mais linda. E eu vou mostrar o que fazer aqui na Praia do Preá. Nos passeios aqui em Jericoacoara e região.
Aqui em Jericoacoara é dividido no passeio leste e o lado oeste. O passeio leste é onde a gente está agora, na Praia do Preá, Barrinhas, Lagoas, a Lagoa do Paraíso, Lagoa Azul, o Lagum. E do outro lado, o lado oeste, é o lado que tem a Tatajuba, a Lagoa Grande, a Lagoa do Amâncio. E é dividido nessas duas grandes partes. Os passeios não ficam em Jericoacoara, ficam nos arredores. Mas você deve estar se perguntando o que tem para fazer na Vila de Jeri, que é onde a maior parte dos hotéis ficam e pousados. Na Vila de Jericoacoara tem a vila, que é uma vibe mesmo, toda areia, é bem legal ficar lá. E tem a Pedra Furada, que é na vila também, a famosíssima Pedra Furada fica lá na vila. Tem a Praia da Malhada, que é uma praia mais rústica, não é muito boa para banho porque tem muitas pedras, mas é legal conhecer também. E tem a Praia Central, que tem a lagoa, que tem a Duna do Pôr do Sol, que é onde a famosa Duna do Pôr do Sol, que não é tão grande quanto antes, que eu vi há 12 anos atrás, mais ou menos, era muito maior, mas continua valendo muito a pena a visita, que o sol se põe dentro do mar. Call me out, tiger. Call me out, why don't you love? Lift me. E agora, meus fofos, nós vamos mostrar para vocês o famoso Buraco Azul. Tanto o Buraco Azul de Caiçara quanto o Buraco Azul de Castelhano. E de bônus, nós vamos mostrar para vocês também um Buraco Verde, que também fica em Caiçara, mas não é tão visitado quanto os outros buracos. Vamos lá conhecer com a gente? I'm not that old, yet I'm far too young to not stand my ground. My ways are mine and I don't wanna change, not even for love. Now take back all them hard words. I'm a grown woman with confidence and sense. Pessoal, aqui onde nós estamos é a famosa Lagoa do Paraíso. Vou contar para vocês que a gente está aqui na parte de Jijoca, que é a sede de Jericoacoara. Então, essa parte é muito mais tranquila, ótima para banho, a água é bem refrescante e aqui não tem quase ninguém. Já na parte dos passeios, e lá atrás fica a famosa Beach Club Alchemist. Gente, lá é lindo, mas também
pode custar um pouquinho caro a entrada em referência a 2021, que foi quando a gente foi o ano passado, estava custando R$20 por pessoa para entrar. Lá tem uma estrutura incrível, mas também é pago. E agora vocês vão ver alguns takes de cima para vocês verem a imensidão e a beleza do lugar. Mas se você prefere mais tranquilidade, você aqui tem estrutura para passar o dia todo, você consegue vir aqui para Jijoca e aproveitar essa maravilha dessa lagoa pagando nada. Isso que é o melhor. Pessoal, olhem só que imensidão e que beleza que é a Lagoa do Paraíso. O nome já diz, né? Vem com a gente. E uma dica que eu deixo pra vocês é: converse com o seu bugueiro, converse com o seu guia pra levar vocês num lugar também, pra quem não quer gastar muito, num lugar mais em conta. E também deixo como dica, se vocês vierem para almoçar, a Lagoa Azul tem preços um pouquinho menor do que a Lagoa do Paraíso, por ser mais famosa. As duas lagoas são muito próximas. A Lagoa Azul, ela tem uma estrutura menor, mas nada que impeça ela de ser maravilhosa. E a Lagoa do Paraíso é linda e também tem uma ótima estrutura. São mais de 10 barracas para você se deliciar e escolher a sua preferida. E claro, peça a opinião de quem já conhece, que é o seu guia. A whole act, a lie that die with the night. You and I, we got our differences. Yet I thought we were more alike than unlike. Some rain and chest pain. What's the plan? Heavy breathing, stay insane. Grab my hand. Everything is great inside this narrow maze. Speak, but oh, nothing. We run our separate ways. Do you ever think about me, or are you busy with someone else? You and I, we got our differences. Nós temos o lugar perfeito para quando você estiver visitando Jericoacoara. Aqui é onde nós estamos nesse exato momento, que é o nosso xodó aqui em Jericoacoara, que é a pousada Vila Caju. Esse é o quarto que nós estamos no momento. A gente já ficou no outro quarto no vídeo do Buraco Azul, link tá aqui em cima para você assistir o vídeo completo sobre o Buraco Azul. E esse é o quarto que a gente tá ficando, ó. Ele tem uma cama de casal, tem uma cama também para quando, se você tiver filho. É muito bom. Bem espaçoso, né? Bem espaçoso. Ar-condicionado, TV, tudo. Banheiro.
Oh. É separado. O banheiro, o chuveiro é separado do toalete. E lá fora nós vamos conhecer as comodidades. Tem piscina, tem uma área ampla, muito verde, que eu adoro. Vamos lá conhecer. A Vila Cajujá é parceira antiga aqui do nosso canal, né? Parceira antiga da gente, tá lá com a gente desde o começo. Uma das primeiras parceiras aqui do canal. Sim. E a Vila Cajujá tem uma novidade, que é o almoço, né? Aqui. Sim, agora nós temos o bistrô que a gente vai mostrar pra vocês como que é. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Por aqui a gente acordou e olha só o que que a Vila Caju preparou pra gente. Um super café da manhã. Que é o bom dia. Eles têm uma delicadeza, sabe? Um compromisso com os clientes que é excepcional. Pra quem não sabe, a gente já falou, mas essa é a segunda vez que a gente vem aqui. É um lugar incrível que quando você vier à Vila de Jericoacoara, visite esse lugar, se hospede aqui, porque é sensacional. A gente vai começar a comer aqui nosso café da manhã e olha, veja o que vem ainda de passeios, de coisa bonita pra você conhecer aqui em Jeri. Vem com a gente! Esse daqui é um dos pontos turísticos belíssimos e super históricos aqui de Jericoacoara, que é a Igreja de Pedra. Ela é toda feita de pedra esculpida e olha que linda essa igreja. Para quem curte história, é perfeita para vir conhecer. E ela fica bem próxima do nosso próximo ponto turístico, que é a Praia da Malhada. Então vem com a gente conferir. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And pessoal, como eu falei pra vocês, essa é a nossa parada na Praia da Malhada. Pessoal, essa praia é linda, tem um visual espetacular. E olha, eu falo pra vocês que essa praia não é muito recomendada pra banho, pois tem algumas rochas no meio do mar que podem causar algum acidente. Mas se você curte kitesurf, essa é a praia perfeita, porque ela faz a curva no Morro do Serrote. Então aqui tem muita prática de kitesurf. Logo aqui do meu lado direito, a gente já tem a Pedra Furada, que é a nossa próxima parada. E a gente subiu o drone. Gente, que lugar incrível! Vocês vão ver tudo. What I want, just didn't know what came along. Finding myself a much less happy. Back in the days I used to dream about one day, a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Stay wide.
jovens, agora nós estamos num dos pontos turísticos mais famosos aqui de Jericoacoara, que atrás de mim tem a famosa Duna do Pôr do Sol. Digamos que ela não é tão famosa hoje em dia porque ficou muita gente subindo em cima e antigamente quando eu vim aqui uns anos atrás era muito grande. Hoje em dia com tá lotado lá em cima, né? Quanto mais pessoas vão andando, vai diminuindo cada vez mais. Ela era bem alta antigamente, hoje em dia não está tão mais alta. Mas mesmo assim vale ver o pôr do sol lá de cima, que o pôr do sol aqui é único mesmo. Pessoal, essa é a Vila de Jeri à noite. Aqui tem uma vibe indescritível e olha, vale a pena você ficar aqui durante a noite. Aqui você tem um conjunto de bares, lojas, restaurantes, tudo para você curtir, além de muita música ao vivo. E mais pra frente a gente vai mostrar pra vocês que tem uma feirinha só de bebida alcoólica e vale super a pena visitar. Então vem com a gente curtir aqui a noite de Jeri e conferir tudo que tem pra fazer aqui. Reaching out for sunbeams, grasping at the light, soaking in the warmth of peace beyond a fight. You have dreamt of walking, slowly taking time, figuring. Pessoal, vou mostrar pra vocês a nossa próxima parada, que é o Passeio Oeste. E olha, eu vou garantir pra vocês que nesse passeio você vai ter muita aventura e diversão. O nosso passeio vai começar passando pelo Mangue Seco, que é uma paisagem espetacular de um mangue, como já diz o nome, seco, e tem parada para foto. Então, se você gosta de fazer aquele book quando você viaja, Mangue Seco é o lugar para você fazer suas fotos. Vamos seguir pelas dunas do Parque Nacional de Jericoacoara. Essa é a parte que vai arrepiar todos os fios de cabelo. É muita emoção garantida. Pessoal, vamos seguir também para um passeio opcional. A gente optou por não fazer, que é o passeio dos cavalos marinhos. Aí fica a seu critério fazer ou não. Vamos parar também para fazer o passeio de tirolesa e esquibunda. É muita diversão e só para aqueles que têm muita coragem. Eu fiz, o Matheus fez e valeu a pena. E claro que depois de toda essa emoção, a gente precisa de um descanso merecido, né? E nossa última parada do passeio é na Grande Lagoa, lá em Tatajuba, que é uma delícia. A gente relaxa, aproveita e claro, se você quiser, você para pra almoçar na lagoa. A gente acha um pouquinho salgado, realmente as coisas lá não são baratas, mas assim, você pode colocar no seu orçamento. Se ficou alguma dúvida, a gente tem um vídeo aqui em cima que tá passando no card, que é quanto custa viajar para Jericoacoara. Depois que terminar esse daqui, você pode clicar lá e assistir tudo detalhadinho. Wake up 2 p.m. I don't know where we are. Looks like a cheap motel with our clothes on the floor. I don't know how we ended up here.
I've been chasing you like the tail of a dog. I don't get no sleep when we kiss in the dark. Pessoal, aqui na região que a gente mora, olha esse pôr do sol que a gente tá conseguindo ver. Aqui já é. Já, deixa eu ver aqui no meu celular. Já são 5h10 e o pôr do sol já tá, gente, estupendo. Ele tá lindo, lindo. Um dos melhores que você já vai ver na sua vida inteira. Então aqui na Barrinha você vai conseguir ver essas dunas. Muito vento. O microfone caiu. Muito vento. E é isso, deixa eu pegar meu chapéu. Muito vento, então venha preparado. Gostaram de Jericoacoara e região? Esperamos que sim. Se você gostou, já deixa o seu like, se inscreve aqui se você ainda não for inscrito e, claro, confere as dicas lá do nosso blog que tá aqui na descrição. E pra você que tá perguntando quanto custa viajar aqui em Jericoacoara, a gente já tem um vídeo que já tá publicado, acessa aqui na descrição ou tá passando aqui em cima também. E a gente agradece imensamente a nossa parceira Vila Caju, que sempre apoia o nosso trabalho aqui em Jericoacoara. Então, pessoal, a gente deixa vocês com essa ventania, essa maravilhosa brisa do mar. E por hoje é só. Até uma próxima. Até uma próxima, tchau, pessoal. Tchau, tchau.